Fala galera, canal Amigos da Vila na área, beleza? Galera, trazendo mais um vídeo aqui no canal pra vocês aqui, velho. E mano, eu vou soltar um vídeo aqui pra vocês verem aqui, mano. Do piscinão, velho. É, do piscinão, mano. Mano, teve alguns inscritos, velho, que queria ir lá no mangal pegar manga, velho. É, lá no mangal, lá no piscinão. Que você tá ligado que tem um piscinão e tem os pés de manga lá, né, velho? E tá na época de manga, velho. E os caras queriam pegar a manga. Só que quando nós foi pegar a manga, os caras queriam ir no piscinão, conhecer o piscinão. Só conhecer o piscinão. Aí nós acabou tomando banho lá no piscinão e eu acabei gravando lá. Só que eu não iniciei o vídeo lá, tá ligado? Eu só gravei umas partes lá só, mano. Então, velho, eu vou soltar o vídeo aqui pra vocês verem aqui, mano. Só que antes de soltar o vídeo aí, mano, quem não é inscrito no canal, já se inscreve aí, que é de graça, não custa nada. Só você ir lá e clicar no botão vermelho lá, velho. Ajuda o nosso canal lá, mano. Estoura o dedo no like lá, velho. E, velho, eu vou mandando um salve aqui pros inscritos que foi lá, mano. Que aí, vou mandando um salve aqui pro Igor, que queria comer manga lá no piscinão lá, velho. Mandando um salve pro Igor lá, o goleiro juvenil lá, velho. E vou mandar um salve pro Marcelo, pro Marcelinho também, mano. O cara invoca o capeta lá, mano. É, velho. Nós tava vindo de noite, o cara começou a invocar o capeta lá, mano. Cê é louco, Deus que me livre, mano. Cê é doido, velho. Mano, e vou mandando um salve aqui também pro Kelso, velho. É, o Kelso também, mano. E vou mandando um salve pro Cauã Pires, pro Éder, pro Viteba. Vou mandando um salve pro Viteba também, velho. Pro Andy também, mano. Mas vou mandando um salve pra rapa toda aí, velho. Que eu não vou lembrar todo mundo agora, velho, tá ligado? Buguei aqui agora, eu não vou lembrar todo mundo aqui. Mandar um salve pra todo mundo que foi lá no piscinão com nós lá, mano. Então, sem enrolação, velho, eu vou soltar o vídeo aí que nós foi lá no piscinão, mano. Enchemos o piscinão, velho. Tá lotado de negro lá no piscinão, velho. Só tinha cara branca e eu no meio, só eu de preto lá no meio, tá ligado? Só tinha um monte de cabeça branca lá e a cabeça preta minha aqui, lá no meio dos fogos lá, mano. Então, eu vou soltar o vídeo aí pra vocês verem, mano. Aí. Galera, eu tô aqui, mano. Os boyzinhos aqui, mano, coloca no canal os inscritos inteiros aqui. Grava eu aqui! Todo mundo aqui, velho. É nóis, galera! Um, dois, três, dois! Ah, porra! Ai, galera! Já. Mano! Caralho, velho, já tá escurecendo o bagulho aqui, mano. Velho, nós tava pegando manga ali, velho. E resolvemos, tá ligado? Vim no piscinão, mano. Tomar um banho aqui no piscinão aqui, velho. Tá lotado de negro aqui, velho. Todo mundo aí, mano, curtindo. Sexta-feira, nervosa. Nós tava no treino, treinando no futebol, tá ligado? E resolvemos passar aqui pra pegar uma manga e tomar banho aqui no piscinão aqui. Os caras embrasados aí, mano. Vira um mortalzinho, mortalzinho. Toma! Vai, vai, Cauã. Leva o meu! Tá porra, maldito, velho! Eita, monstro! Falei mal, vira de frente! Nem eu, velho! Toma! Tá porra, mano! O piscinão tá embrasado hoje! Pum! Cê é louco, velho! Lotamos o piscinão aqui hoje, lotamos! Deu uma coca, meu relógio, seu pouco! Bora! Vai todo mundo de uma vez! Vamos fazer um pega-pega aí, cara. Todo mundo de uma vez. Vamos fazer um pega-pega? Bora. Pega-pega, vamos embora. Pega-pega. Pega-pega, cara. Esse cara é desse jeito. Ô, quem pular por último aí tá com ele, hein? Foi! Fui, João! Vai, João! Quem? Antes do João, quem foi? Foi o Éder! Foi o Éder! Foi o Éder! É só na cabeça. E aí, galera? É só na cabeça. É só na cabeça. Só na cabeça as regras aí. Ô, louco, só na cabeça. Tá comigo então, tá comigo. Olha o Igor se matando aqui, ó. Ô, Igor, você rala tudo na barriga, né? É eu, mano. Tudo bem, hein? Fala aí, eu vou mostrar esse vídeo hoje. Você posta o vídeo hoje que eu já vou baixar lá. Não vou postar hoje, não, hein? Ah! Vai no status. Vamos ver se eu posto hoje, a molecada quer que eu posto hoje, mas hoje vai ser corrido, mano. Tá de noite já, nem se vai dar pra me editar o vídeo, mano. Ô, manda pra nós postar no status. Ô, Andy, mostrar pra sua mulher. Ó, velho. Ô, caralho, vai me derrubar aqui, mano. Vamos tirar as fotos aqui depois, mano. Vai estar saindo lá na página do canal lá, mano. Então, quem não segue a página do canal lá, velho, vai estar no link da descrição e segue a página do canal. Vai estar saindo outras fotos no canal. Me adiciona lá no Facebook, lá. Oxi, fala o seu nome. Meu nome é Gustavo, ele lembra. João Dantas. Gustavo é lindo. Meu nome é João Dantas. Não, meu é Igor Hatch. Meu é Cauã Pires, meu nome. Cauã Pires. Vai, Cauã. Vai, Igor. Vai, Igor. Pode entrar com você, tá? Vai, tá, tá, tá. É o piscinão do São João. É o piscinão do São João. É o piscinão.
piscinão! É o piscinão! É o piscinão! Novinha! Sapequinha! Vamos dar uma voltinha! Olha bem aí, novinha! Vamos dar uma voltinha lá na minha fazendinha! Ô, mano, nós já vamos embora aqui, mano. Pra finalizar aqui, mano. Vamos dar um pulo, vamos. Todo mundo aí, vai. Vai, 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 vai. Vai. Olha o cara mijando aí. Vamos. Dois, três e... É o piscinão. É o piscinão. Ô, louco, o cara não pulou, velho. Aí, legal. Ô, mano. Acabou. Galera. Mano, pera aí, deixa eu passar. Ai, derruba lá, não. Galera, velho, tá ficando de noite aqui, mano. E todo mundo tá curtindo. Vocês tá ligado como é que é o mangão aqui de noite, né, velho? O bagulho é louco aqui de noite. Vocês tá ligado, né, velho? Então os caras tá só curtindo aqui. E quando o tempo vai passando, ele tá maluco, mano. Galera, tá escurecendo. Ó, mano, olha o tempo pra lá, velho. Tá escurecendo o bagulho, mano. É louco, mano. Vamos lá, cara. Ô, Marcelinho. Vamos ver se a mão do mortal. Vai, vai, vai. Fala que tá bem na ponta. Aprenda a ponta de costa. Ponta de costa aqui, ó. Mostra pro inscrito. Você é ruim. Aê! Oxê! Você é louco? Voadora no alto. Galera, já saímos do piscinão aqui, velho. Tá todo mundo aqui secando aqui já, velho. Agora vai embora, velho. Tá mó escurão aqui, velho. Mano, o bagulho tá sinistro. É isso aí, tô tremendo de frio aqui, velho. O bagulho tá escuro pra caramba, não sei como é que vai embora. Bora, bora, molecada. Vai lá na frente, Paulinho. Não deixar os caras na frente pra aparecer todo mundo. Não, na moral, né? Ô, ninguém esqueceu nenhuma bolsa, não, né, velho? Que... Semana passada vieram aqui, esqueceu nenhuma bolsa, que nem tem que voltar de noite aqui, um bagulho sinistro. Olha aqui, velho. Tá de noitão já aqui, velho, ó. Tá de noitão, não dá pra ver mais nada, mano. Tá só no... Calma, viu, um lobisomem aí, já era. Rapa toda aí, embora. Noite. Ai, ai, ai. Vai botar subindo aqui, ó. Cê é louco, mano. Tô morrendo de frio aqui, velho. Morrendo de frio mesmo. Eu também tô, ai, cara. Graças a Deus, amanhã já é sábado. Pô, não trouxe nada, só pôr o relógio, não, não, você tá com você. Olha, tem que dar uns altos cortes. Tá uma caveira aí, mano, não é? Fia, a menina foi pregada aí, tá? As ideias. É? É, ó, tem uma coisa que ele falou. Ai, cara. Ô, mano, tudo bom? Tá, porra. Ó, ó o manico da cruz. Olha lá, do lado daquela árvore lá, ó. Hã? Olha do lado daquela árvore lá, ó. Tomando o cu, tô ficando com medo. Eita, parece... Pô, parece uma pessoa agachada, olha lá. Pior, mano, atrás da árvore, velho. Aqui reto, aqui, ó. É? Parece alguém agachado, é que não dá pra vocês verem. Vai, tá vindo. Vai, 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 vai. Vai. Quer ver o Marcelo começar a invocar o capeta aqui agora? Sai, perde o Marcelinho. O Marcelo vai começar a invocar o capeta aqui, mano. Tem um moleque aqui que invoca o satânico aqui, velho. O moleque é do satânico, mano. Sai de perto do Marcelinho, que o Marcelinho vai começar a invocar. O bicho é o cão, mano. Olha o outro lá na cerca, já. É a porra. O outro tá lá na cerca, correndo, já. Estourando a cerca no peito. Correndo, vamos embora, molecada. Tô meio cabreiro aqui, mano, velho, pro lado aqui, velho. Vai ter que gravar na cara. Caralho, tá lá embaixo, velho. Não tá pegando não, a qualidade tá morrendo. Viadinho da porra. Sumiu com as graças dele, cara. Eita! Ô, o Marcelo já sumiu. Marcelinho, velho. Cadê o Marcelo, mano? Ô, cadê o Marcelinho? Cadê o Marcelinho, velho? Ô, vai, aquele moleque invoca o capeta, velho. Marcelinho é o cão, daqui a pouco ele aparece aqui, mano. Do nada ele aparece aqui, daqui a pouco, você vai ver, velho. Ele aparece aqui, velho. É doido. Cadê o Marcelo, velho? Oh, ele me deu um susto, mano. Daqui a pouco o Marcelo vai aparecer aqui do nada, quiser ver, mano. Cadê aquele maldito, velho? Ele invoca o satânico aqui, nós tá fudido, mano. Caralho, borracha. Alguém fala do irmão dele que ele vem no pico. Como que eu vou? Olha o Marcelo aí com a faca. Marcelo, cadê você? Na pé. Mano, puxa, cadê ele? Você quer? Tomou doril, a dor sumiu. Oxe, cadê aquela miséria daquele moleque?
E que ele tá fingindo, velho. Caralho, ele coloca um monte de mão. Caralho! Olha! Ele tá vindo invocado, olha lá, ele tá vindo invocado. É, sim, é doido. É doido, velho. É ele. É branco, mano. É doido. Olha o jeito desse cara aqui, mano. Meu pai! Ô, bicho, a voz do bicho é muito. Aí invocar o capeta, satanás. Olha o jeito desse cara aqui, velho. É o mini boy. Mini boy é foda, mano. Oh, tá muito escuro, não vai dar pra vocês enxergar, velho. É doido o jeito desse Kelso, velho. Ó, o Marcelinho já sumiu de novo. É doido, mano, assustar o cão. O Marcelinho sumiu de novo, aquele cabaço. Ele deve estar escondido atrás daquelas árvores. Aqui, ele aqui, ó. Ó, tem uma pedra ali, ó. Ô, caralho! Coloca essa porra. Olha o jeito desse cara. Tá gravando? É. Meu Deus. Chegando já. Tá em choque, Vitema? Vitema, tá em choque, mano. Ele foi revelado, mano. Ai, cara. Vai assustar o cão já. Ô, galera, que eu me estou a pular. É? O Marcelo? Ela não mexeu. Mano, nossa, ainda dá medo, velho. O João é que choque, mano. Esses caras é foda, velho. Chegamos. Chegamos? Graças a Deus. É o quê? Primeiro passar pela frente. O jeito desse doido aqui, velho. Ô, bicho! Só de moça! Ô, invocado! Invocou! Pegou as manhas do Marcelo, entendeu? Ó, o que o Marcelinho tá falando, ó! O primeiro que passar pela cerca vai levar a desgraça pra cá. Então vai levar a desgraça pra cá. Olha o João chegou aqui, velho! Marcelinho é boca de sapo! É doido! O Marcelinho é boca de sapo! Tem que passar assim, lá na cerca, tem que passar! Marcelo, cara! A cara desse cara aqui, velho! Vai, Marcelinho! Você já tá com medo! Quem vai ser o primeiro? Quem passar pela cerca primeiro vai levar a desgraça! Tem que passar Kelso, Kelso, vai. Quem vai passar primeiro? Quem é o primeiro? Quem passar leva esse cara. Esse negócio aqui, ó. É o cão. Vem a cerca, né? É, pronto. Vou passar daqui, filho. Você quer passar daqui? É? Vou passar todo mundo junto. Pra cá. Eu vou passar. Esse negócio aqui é desgraça. Vou passando, dando glória a Deus. É, glória a Deus aqui. Eu vou passando pela prova, dando glória. Acredito em Deus. Glória a Deus, glória a Deus. Glória a Deus. Cabeça, não quero ser a última a passar, não, velho. Quem passar por último é que vai ficar mesmo. Eu já sou desgraça. Eu já sou desgraça, é foda. Esses caras é foda, velho. Tá bom, vamos morar agora. Olha, conta lá, pai nosso que estás no céu. Os caras falam de cabelo de novo. Molecada, já chegou aqui todo mundo aqui já. Falou, molecada. Falou, Paulinho. Falou, Paulinho, é nóis. Alô. Neta, 20 likes, galera. Neta aí, ó, 20 likes aí, ó. Então nós aqui vai dar uns 15 likes. Sem exagero. Marcelo, essa faca de assassinar a bote. As facas que nós levou pra pegar manga. Ô, oh, tá faltando a faca aqui ainda. Que bom. Tá quem? Ah, tá com o caos aqui, falou caos. Pegou, saiu aí. Mano, vocês viram o vídeo ainda, velho? Véi, tá, mano, foi muito louco, tá ligado? Foi na sexta-feira, tá ligado? Nós foi treinar, tá ligado? E depois do treino, nós passou lá no mangal pra pegar a manga e aproveitamos, fomos lá no piscinão e já tomamos banho também, véi. Foi muito divertido. Nós vai estar marcando mais dias pra nós lá quando estiver bem calorzão, que tá fazendo um calor da miséria aqui em Bataguaçu, tá ligado? Então vou marcar mais dias pra nós ir lá no piscinão com os inscritos, véi. Eu vou tentar, véi. Mano,
Mas eu acho que eu vou conseguir, velho. Vou tentar colocar 15 inscritos lá dentro do piscinão, velho. 15, mano. 15 inscritos. Vou lotar aquela beirada do piscinão cheinha de inscritos lá no piscinão, velho. Então, velho, vamos deixando esse vídeo por aqui, velho. Quem gostou já sabe, né, velho? Estoura o dedo no like aí, mano. Quem não for inscrito no canal, já se inscreve aí que é de graça. Beleza, galera? E quem não comentou no Perguntas e Respostas, pode estar comentando aí nos comentários aí que eu vou estar respondendo sua pergunta nos próximos vídeos aí. Beleza, galera? É nóis, valeu e fui! Dá o like, dá o like, dá o like aí. Na moral, se inscreve no canal.